Salve, galera. Beleza, pessoal? Chegamos ao 8º episódio de Metro Exodus. Se você perdeu algum episódio ou quer assistir a série desde o começo, o link com a playlist completa na descrição do vídeo vai aparecer aqui em cima no vídeo também. Pessoal, a gente tá pronto pra continuar a nossa gameplay, tá? Mas antes de começar a missão, eu tava dando uma olhadinha aqui nas minhas armas, limpando elas e vendo que eu tinha de novidades. E daí eu percebi que eu tenho um sistema novo, um sistema pneumático hermético pra nossa arma de pressão, né? Que a vantagem dele é que ele não perde ar se a pressão ficar acima do normal. Muito bom, velho. Porque perde muito ar o sistema que a gente tá usando, padrão. Então eu vou trocar esse sistema. Troquei. Mira, não vou mudar. A gente tem o que aqui? Um carregador tubular, que é o que nós estamos utilizando, né? É um carregador improvisado pequeno que comporta até 9 balins ou 3 cápsulas. A gente tem a opção do carregador rotor, que é um carregador cilíndrico que comporta 18 balins. Opa, mais legal. E esse daqui comporta 27 balins, ó, um carregador horizontal. Muito legal. Ele muda um pouquinho a estabilidade ali, mas eu vou usar esse aqui que cabe mais bala. Vou botar um laser vermelho nela. Legal. E aqui tem... O que é isso daqui? Ticar. É uma arma de ar improvisada. Não, isso aqui eu não posso trocar, exatamente. Isso aqui é assim mesmo, tá tudo bem. Então é isso, né, galera? É isso, exatamente. Já produzi o que eu precisava de bala, a gente tá bem equipado. E agora a gente vai pra missão. Deixa eu sair aqui. Maravilha, a gente tem que ir naquele prédio lá, tá, pessoal? Exatamente. É lá que nós temos que ir. A questão é que, pra ir pra lá, eu preciso de um barco. We are in position, awaiting orders. Ok. Eu vou ter que baixar uma espécie de ponte lá, tá? Pra gente poder passar com o trem, tá? Acho que a gente deve estar prestes a ir embora dessa região aqui, tá? Tá, pessoal? Tá. Por aqui não tem como passar. Eu vou precisar achar, então, um barco. Vamos dar uma olhada pra cá. Vamos ver se a gente acha um barco. Ele parece que tem um barco, ó. Esse aqui é ali. Eu ia um pouco mais complexo. É, não dá pra ir ali, não. Vou até seguir, sim. Esse cilindro aqui parece perder menos ar mesmo. Eu notei que eu botei o ar no máximo e ele não caiu nada. Mas igual, à medida que a gente vai atirando, ele vai perdendo pressão e bem rápido até, inclusive. Eu vou ter que atravessar por aqui mesmo, ó, pessoal. Engraçado, eu tava com a impressão que essa minha máscara não tava quebrada mais agora aqui com esse esparadrapo aqui bem em cima da minha câmera, mas... Tô enganado, parece. Tá, deve ter um barco então nessa ponta aqui pra eu poder ir lá. Lá então. Uma hora tem um cansa rápido, né? Eu não sei se tem isso no jogo, mas deveria ter um sistema de skill que à medida que a gente corre mais, vai ganhando mais skill e tal, pra cansar menos, sei lá, velho. Cansa muito rápido. Tem um bichão ali na frente. Não quero encarar esse bicho, não. Ah, meu Deus do céu. Deixa os bichos embora, deixa os bichos embora. Tá cheio de bicho aqui, velho. Onde é que tá esse barco? É pra tá bem na minha frente. Ali, ó. Ah, meu Deus. Vou pegar o barco e vou embora, vai. Tá, eu acho que o meu objetivo é aqui na frente, deixa eu ver.
Isso. É nessa ilha aqui da frente. Oh, tem outro barco aqui já. Vou deixar os dois juntos aqui agora. Ok, guys. E agora? É bem nessa direção aqui mesmo. Ó, olha só, a pressão tá no máximo e não caiu nada a pressão. Ela não fica mais escapando pressão agora quando eu não tô usando da arma. Isso é bem bom. Ó o bicho lá. Artyom, I see you. Come up here on the crane. Subindo o guindaste. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Ah, eu já vim nesse lugar aqui. Quando encontrei o engenheiro lá que. Mecânico, na verdade, não mecânico. Que. Consertou pra gente o. A locomotiva. I'm here. Onde? Ana. Fala, Ana. You made it. I was worried sick while you were running around in that terminal. Yermak said you brought the sleeper carriage. You are simply the best. Sorry, I'm talking so much, but I missed you. Okay, okay, back to business. Damned cough. I guess I spent too much time in that dump. So, they have more guards than we anticipated. It seems risky, but Crest says such caravans are usually commanded by a captain. So if we capture him, the others will surrender. Esse capturou o capitão, os outros vão se entregar, legal. Então o negócio, nosso objetivo é pegar o capitão. 15 guardas. Sentries at the pier. Sam will take the right flank. Come in, Sam. I'm in position. I can see a guard. Duke is to the left of the hangar. Come in. Took in position, ready to pick the guard off. Idiot is on the far crane. Ready for action. Got a mark on everyone on the pier. Acho que ali ele, ó. Crest has scouted out. Esse é inimigo. There's only two of them here. Busy repairing something, so this seems to be the best spot for Puente. Well, Artyom, we are all set. You managed to get out of the church quietly, so let's make this one the same. Yeah, okay. It's no fun beating up immature soldiers like them. Cut the chatter. All right, Artyom, you're in charge. You call the shots. Perhaps we should wait for dusk. It might be easier then. Some of the guards might fall asleep. You could rest here in the cabin in the meantime. Cabine? O que será? Peraí, deixa eu ver isso aqui. É uma boa ideia esperar a noite pra entrar. Deve ser aqui, ó. É aqui mesmo. Tem alguma coisa pra pegar aqui, não tem nada. Vamos dormir então até a noite. It's time. So try to get on that tugboat. We'll give you cover. Let's go to the plan one more time. Once the tugboat is in our hands, Sam, Idiot and I will go back to the Aurora, while Artyom, Duke and Crest take the boat to the bridge. Good luck, everyone. Aqui, eu tenho que ir até o rebocador. É uma dica já, né? Eu tô meio perdido, vou ser sincero com vocês. Eu não tô sabendo exatamente o que é o rebocador. Olhando assim visualmente, sabe? Ah, tá lá, ó. Tá lá o rebocador. É aquilo lá. Tá. Ok. Temos que chegar lá. Stay in the shadow. Uhum.
Ó, tem dois caras aqui, ó. Tá. E tem mais um subindo ali, ó. Então tá bem tenso aqui. Engajar esses caras agora é meio arriscado. Aqui tem mais um, ó. Então, três caras juntos, impossível de engajar esses três. Deixa eu pensar por onde eu posso descer sem tomar, sem morrer, né? Vou descer aqui assim, tá escuro aqui, ó. Aproveitar que tá escuro, né? Vamos ficar abaixadinho, pegando as coisas aqui, bem na mocosa. Tem um cara ali, ó. Tá, eu vou matar ele com a faquinha. Oh, beleza. Ah, cara, a faca não matou ele, pegou nas costas dele e não matou ele. Ah, não. Tá me zoando. Tá vindo mais um cara aqui, impressão minha. Ah, não, tá zoando, eles viram. Não, eles não viram, eles não viram, eles não viram. Tá. Só a musiquinha que deu uma assustada. Tá, eu não vou enfrentar aqueles três, apesar de ter vontade de enfrentar eles pra poder... Minha direita? Onde? Deve ser aquilo ali que ela tava falando, aqueles caras ali. Ih, me viu, me viu, me viu, me viu, me viu, sério mesmo? Mentira, não me viu, não. Dá pra ir por aqui? Não. Tá, cara, tá cheio de nego ali. Tipo, vou ter que passar por eles. Então vou ter que apelar, né? Vamos dar um coquetel molotov aqui, tá? Vamos lá. Tem inimigo? É amigo, não sei, acho que é amigo. Tem cara atirando de lá, ó. Vai dar ruim demais isso aqui, velho. Nossa, que tenso. Nossa, que tenso, galera. Não tô entendendo de onde tá vindo os tiros. Esse é amigo, né? São os amigos. Esses verdes são amigos. Aqui um pouquinho, cheio de cara morto aqui. Ó, se entregaram, se entregaram. Para de capturar o invocador, legal. Vou pegar as coisas agora aqui, né? O cara caiu aqui. Opa, que água, quase que eu fui, hein? Valeu, galera, o time jogou bem pra caramba. Vitória. Nossa, olha a quantidade de química que tem aqui, velho. Pegar isso aqui tudo bem um pouquinho. Nossa, dá pra ter entrado por aqui, que legal. Poxa vida.
Tá, não vale a pena vir pra cá, velho. Eu tô com medo. Ah, tem radiação aqui, ó. É. O que eu fiz? Tá, como é que eu pego o tal do revocador? Ô, louco, tem uns porcos aqui, mano. Uns porcos magrinhos, olha só. O revogador é isso aqui. É aquilo da frente ali. Muita munição, muita coisa. Aqui embaixo antes. Um pouquinho de produto químico. Ah, tem aqui o rebocador, ó. Nossa, demorou pra chegar no lugar, hein? Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui em cima, peraí. Melhor descer de escada, né? Porque o fall damage nesse jogo aqui é violentíssimo, né? Então... Ah, esse aqui é o revocador. E agora? Onde que entra nele? Aqui, ó. Don't shoot! Don't shoot! I can pay the goods! Take them! You can take the goods! Stay calm! It's us! E agora? Great job, Artyom. Artyom, all of our guys are fine. You did great. A shame we couldn't do it quietly. So, you guys ready to set off? Too late if you're not. We have no time to waste. Não vai, só vai embora. Não dá pra enxergar nada, mas tenta aí. And Artyom, watch it out there. Oh yeah, we're gonna need that luck, all right. Fair winds. Hurrah! Man your stations, weigh anchor! We're gonna go about halfway there, then wait in the reeds until about 4 o'clock. We want to get there early in the morning, when the fog is the thickest and they're sleepy after the morning prayer. Caramba, galera, não para, velho. Não para de fazer missão, velho. Não dá nem tempo de descansar. É uma loucura. Artyom, it's Duke. You're on final approach. There. See that fire at the very top? That's the control post. What used to be anyway. Now it's a shrine, I believe. Closer to God at the top, you see? That's where you have to go. I'll distract the guards now. Vou abaixar que tem pra ninguém ver a gente, né? Hey, you ashore! Catch the line! Aqui é tipo quartel-general dos fanáticos. What you gonna sell now? Oh, you're so funny! Jackass, блядь. So, Artyom, shall we move? Whoever gets there first wins. Break a leg. Cuidado, Duke.
Roger that, sir. We're on it. Over. It's like you missed the morning sermon. Well, I didn't. One day you are going to get sent to fight demons for that. Cara, essa arma aqui tá um canhão, velho. Só que ela faz um barulho absurdo. Ela tá falando de mim, ó. Olha, ele não matou quem se rendeu. Exatamente, foi o que aconteceu. He hasn't lost the last of his humanity, that heretic. Not to mention that virado pra cá, droga. Which spawned, escaped, and all the confusion. O cara pegou tudo bem direitinho a história que aconteceu até agora. Well, let's see what's going on over there. Quero derrubar esse cara sem fazer barulho, velho. Maybe there is nothing. There is definitely nothing over here. Ah, eles não viram, né? Tá me zoando. Cara, eu tinha que ter um arco silenciador agora aqui, cara. Tá fazendo falta. Tá fazendo muita falta. Eu should go to the confessionary. Tentar fazer a missão silenciosamente, tal que eu duvido, porque eu sou... Simon's back. O cara quase me viu, velho. Back? But he and Creel vowed to eradicate all the demons. You don't just come back after that. Well, ask anyone. They got captured by humans, but... Nossa, eu matei, velho, sem querer, foi mal. Eu não queria ter matado. Tentei o botão errado. Let's see. No, nothing at all. Well... Nossa, o cara vai me ver. Quase. E quantos ali? Só tem um. Ah, tô com medo. Um cara ali, ó. Eu tô sentindo que... Pera aí, depois eu falo. Não tô indo, velho. Eu tô sentindo que eu vou curtir esse episódio aqui quando eu assistir, porque eu não consegui prestar em nada, atenção em nada do que eles estavam falando. Nossa, que jeito de cara que tem aqui, velho. Vou ter que matar eles agora, eu acho. Tem muito cara, velho. É isso. Has chosen one among them who goes by the name of Silantia. And so, Lord, I will be with you and will keep you safe, provided you are true in your devotion. Provided you respect satanic technology. You can give me vivid. We reject. And even more so, do you reject Satan's deception? They call electric curse. This curse exists, the enemy gave to the fools, so that they would fancy themselves above reproach, above God. Quebrei o negócio. We reject. Tá dando certo por enquanto. Amen, my children, for the electric current. He saved them temptation and his voice. Only those who reject electricity
Pronto, vai dar ruim ali, velho. Fazer assim. Fazer barulho pra ver se ele vai lá. Eu derrubo ele. Acho que ele tá indo, acho que ele tá indo. Ele se movimentou pelo menos. Vai dar ruim demais, vai dar ruim demais. Nossa, cheio de cara ali, velho. Deu ruim. Deu ruim demais. Ok, pessoal, indo então agora para a próxima parte do game, eu vou ler aqui o diário do Artyom. Deixamos o Volga para trás. A imensidão da Rússia agora se estende diante de nós. Por fim, conseguimos convencer o povo da ponte que não éramos demônios, e eles nos deixaram passar. Ana tinha razão. Invadimos o mundo deles e não cabe a nós destruí-lo, por mais estúpido que ele pareça. Entre aspas, a eletricidade é pecado. Será que isso é muito pior do que as mentiras contadas no metrô sobre o mundo estar morto e não termos para onde ir? Todos os habitantes dos túneis engoliram essa mentira conveniente. Quando chegarmos a Yamantau, descobriremos se ao menos existe uma justificativa para essa mentira. Já que, até agora, não encontramos indícios de ocupação inimiga. Vamos seguir? Artyom. Artyom. Wake up, dear. Is he up yet? Yes. Yes. The colonel wants you on the bridge. See you later. Come on, wake up. Olha que ambientação legal, velho, de luz. You did a great job there. We are not home anymore, so we'd all better act like you did, smoothly. It's not like there's many of us humans left now. So I hope someday we will be able to trust others just because. Because they are people too. Am I bothering you? Sorry, I'm in a philosophical mood today. Olha essa luz, velho. Tá muito bem feita. Uncle Artyom, Uncle Docker has already set his shop up.
Ok, legal. Eu vou olhar na sequência. Galera, esse episódio tá com um tempo legal, a gente tá indo pra uma nova área do jogo agora, tá? Então eu vou encerrar esse episódio por aqui. Eu espero que você tenha gostado do episódio. Não esquece de deixar o like no vídeo, quem puder compartilhar esse vídeo no nosso canal, eu agradeço muito. Se você ainda não conhecia o canal, aproveita pra se inscrever no canal e ative o sininho pra receber as notificações dos próximos vídeos. Isso me ajuda muito. Lembrando que na descrição do vídeo tem link pro meu TikTok, Instagram, Twitter, Discord do canal, Facebook, tem de tudo. E também tem links pra outras séries de outros games que nós já fizemos aqui no canal. Tudo isso na descrição do vídeo, não deixa de conferir. Um grande abraço e até a próxima. Valeu!